Olá pessoas, hoje trago-vos a pick-up da Toyota Hilux. Hilux para os amigos, se calhar. Esta já é a 8ª geração desde 1968, portanto, já cá está há algum tempo. Esta nova geração diz que tem um novo chassi, novos travões, nova suspensão, o interior também atualizado, é 20% mais rígida que a geração anterior. E basicamente nós vamos aproveitar este ambiente de água e terra para tentar experimentar e verificar se realmente é a pick-up mais robusta do mundo. Então, para experimentar, tenho que sair aqui desta caixa aberta, que dizem que é mais larga que a geração anterior, mas que ainda assim há quem se queixe que não dá para caber aqui uma palete. Portanto, tem essa desvantagem. Depois, tem aqui uns arcos de rodas mais pronunciados, que lhe dá assim um ar mais robusto. Esta é uma das configurações possíveis de cabine. Esta é a cabine extra, que para mim é já super cool, porque tem portas suicidas. Portanto, um carro ou carrinha com portas suicidas é logo um espetáculo. Pronto. Os lugares aqui atrás são lugares de cortesia. É só para ir daqui ali, mais ou menos. Não serve para mais do que isso. Cá dentro. Pá, é uma pick-up de trabalho, é verdade. A posição de condução é boazinha, se bem que o volante não tem assim muito alcance. Ele regula em profundidade, é verdade, mas podia vir um bocadinho mais. Os bancos são confortáveis, são baixinhos, eu vou muito bem sentado. O pedal de embreagem é um bocadinho mais longo, ok, mas é basicamente uma pick-up de trabalho. A caixa é de 6 velocidades, também com bom toque. Aqui embaixo a instrumentália é um bocadinho básica, e continuamos a ter aqui em cima um relógio digital à antiga. Temos também aqui em baixo um generoso compartimento refrigerado, que dá imenso jeito para manter as nossas bebidas fresquinhas. E temos aqui um infotainment atualizadíssimo da Toyota, que eu vou mostrar à parte para não se tornar fastidioso. Portanto, cliquem aqui para ver o segmento apenas aqui do infotainment. A nível de qualidade geral, eu diria que não está tão perto de um tradicional, imaginemos, RAV4. Quando eu saí na altura a Nissan Navara, eu achei que aquilo era praticamente um Qashqai com uma caixa aberta atrás. Tal era as parecências, o conforto e a habitabilidade. Esta aqui não identifico tão perto de um RAV4. Aqui uma carrinha mais, uma pick-up mais de trabalho, mais máscula, mais tudo assim, muito mais com rough edges, portanto com detalhes mais funcionais do que propriamente confortáveis e de qualidade. Pronto. Dito isto, supostamente isto é para ser à prova de bala e do mais resistente que existe. Portanto, pode ser feinho, mas acho que isto aguente uma vida inteira, é o que se quer. De referir ainda que aqui atrás conseguimos levar até 1 tonelada de peso e esta Hilux consegue puxar 3,5 toneladas. Portanto, equivalente mais ou menos a 3 Toyota Yaris e meio. Que esta carrinha puxa, o que é impressionante. O motor, nesta em particular, é um 2.4 turbo diesel com 150 cavalos, caixa manual de 6 velocidades, tração integral às 4 rodas, tem também 400 Nm de binário, que é considerável, e faz médias, que a Toyota anuncia de 7 litros ao 100, eu tenho andado aqui com 8.1 ou 2, portanto não estamos assim estupendamente longe dos valores que a Toyota anuncia. A nível de conforto na estrada, se bem que hoje no ensaio não vou levá-la para a estrada, mas andei estes dias com ela, o que é que eu acho? Quando a caixa aberta lá atrás não leva nada, não leva a tal tonelada, nem 500 kg, nem nada, é muito saltitona de traseira, chega a ser até chatinha, em lombas ou coisas assim levezinhas, ela salta sempre. E eu achei que a Navara era... aquilo era um Qashqai, era super suave, super confortável, mas depois quando puxávamos por ela, ela também era competente. Esta aqui, noto que é mais de trabalho, mais rija, mais desconfortável, é mais para andar com a betoneira lá atrás e com o saco de cimento, porque depois quando anda tudo vazio, é um bocadinho
saltitona de traseira, que às vezes pode ser irritante. Mas já que estamos aqui, neste cenário tão bonito, vamos aproveitar para fazer um bocadinho todo terreno e ver se ela realmente é tão robusta como eles dizem. Está bem? Vamos lá embora. Então, para começar, temos então aqui tração traseira, tração às 4 e tração às 4 caixa curta. É tão fácil como rodar aqui este manípulo. Ela tranca, já trancou, com este traque já trancou. E agora, supostamente, vamos conseguir subir esta pequena inclinação sem grande dificuldade. Assim parece. Então vamos experimentar mais coisas por aqui a direito. Já vamos já por aqui acima, não é? Portanto, vamos começar aqui a ver se eu consigo, com esta pequenina incursão, vamos tentar subir para o outro lado deste monstruoso ribeiro. Eu sou muito bom no TT, atenção, nunca ninguém duvide das minhas capacidades de TT. E agora, supostamente, dizem que esta pick-up aguenta aqui com muita água. Pronto. E agora vou espatar aqui uma primeira a fundo e vou subir por aqui acima. Se calhar ela não é assim tão potente. Vou experimentar um caminho mais soft. Ok, está a correr bem. Ok, tirou-me aqui deste buraco. Ok, muito bem. Boa, boa, linda, linda. Muito bem. Teste número 1, sucesso. Vamos continuar. Vamos continuar. Este é um caminho que é usado por muita gente para vir aqui com o seu todo-terreno, com pneus de mato à séria, e eu ando aqui a brincar com uns pneus de série mistos de uma Hilux, que é vendida tal e qual assim está. Portanto, tem chovido também nos últimos dias, o que fez com que este trajeto esteja muito danificado e com muita lama. E não tenho propriamente os pneus ideais para andar a fazer esta brincadeira. Mas pronto, o Toyota diz que isto é a pick-up mais robusta do mundo, nós vamos acreditar no que eles dizem, não é? E vamos apontar para o céu. Apontando para o céu, apontando para o céu. Muito bem, muito bem. Até agora está-se a portar lindamente, lindamente, lindamente. Vamos aqui um bocadinho aqui para o lado direito para conseguir ter tração. Ok, até agora não estou a notar assim grande dificuldade. Muito bem, muito bem. Vamos em primeira, em lentas. Ok. Vou pôr uma segunda? Ah, uma segunda. Eu acho para aqui. Vamos embora. Eu estou a gostar disto. Ela porta-se muito bem. Muito bem. Será que ela faz isto sem raspar no chão? Quase, quase que raspou. Vamos embora. Vamos embora! Estou a gostar muito desta prestação. E já estamos cá em cima, já conquistámos o mundo. E de repente aquela carrinha que era completamente rija na estrada começa a fazer sentido. Olha, estamos à altura dos aviões! Portanto, isto subiu aqui tudo, apesar de ter estes pneus mais convencionais de estrada. Então, falando dos preços, esta é uma cabine extra, 4x4, e começa nos 39 mil euros, porque é a versão de lazer. Se formos para uma 4x2, versão de trabalho, já estamos a falar de preço a partir dos 25 mil euros. Comparando com a única pick-up que eu ensinei aqui alguma vez no canal, que foi a Nissan Navara, e essa tinha cabine dupla. Se compararmos as duas assim lado a lado, de facto começam ali nos 27 mil euros, mais ou menos. E se bem que depois a Nissan Navara tem um motor com 160 cavalos e esta só 150. Do breve contacto que eu tive com ambas, que nunca dá para experimentar se realmente são
fiáveis a longo prazo, à prova de balas, se não dão problemas, o que é que seja. Eu aí dependo no vosso feedback para também me ajudarem com a vossa experiência. Mas, do breve contacto que eu tive com uma e com outra, eu diria até que gostei mais da Navara, porque era mais dócil, parecia mais um normal crossover, mas com aptidões mais agressivas e com uma caixa aberta para trabalho. Pronto, no fundo é o que isto é, para ser trabalho, para ter trabalho. Agora, se realmente esta depois é mais robusta, como dizem, mais à prova de bala ou não, isso já não me compete a mim decidir. Pronto. Portanto, espero que tenham gostado. Foi o meu brevíssimo contacto em todo terreno, que não é de todo o meu forte. Eu é mais pista e corretores e alcatrão, essas coisas todas. Mas espero que tenham gostado. Continuem-nos a seguir no Facebook. Subscrevam o nosso canal de YouTube. E agora, tomem lá uma segunda em caixa lenta. Está bem?